Opa, fala pessoal, como é que vocês estão, hein? Eu espero que todo mundo bem. Pessoal, é o seguinte, o assunto é sério, hein? Presta atenção. Eu vou distribuir totalmente gratuito uma planilha, uma programação de treino para você executar nessa quarentena. Totalmente grátis, uma planilha de exercícios físicos para você se manter saudável em casa. Nessa quarentena, o assunto é sério, presta atenção. Quando começou tudo isso daí, vai fechar as academias, vai fechar tudo, todo mundo em casa. Quando começou isso daí, eu fui o primeiro a falar aqui nas minhas redes sociais. O que fazer em casa de exercício físico? Lavar a louça, varrer o chão da garagem, varrer embaixo da cama, entendeu? Limpar o armário, ver o que não tem que não tá usando, taca fora, regra. Se você achou uma coisa velha lá, nossa, achei isso daqui. Você já se esqueceu, você não vai mais usar. Taca fora. Não guarda de, não, acho que eu posso usar. Não, taca fora, não presta mais. Então eu fui o primeiro a falar isso. Porque é o seguinte, pessoal, o que fazer em casa? Cara, eu dou aula presencial, particular, presencial, coletiva, dou aula em academia. E online também, presencial. Cara, eu dou aula em academia, tá? Eu vejo o povo treinando com a cabeça lá na lua, né? Senhorinha treinando, conversando com a outra enquanto treina. O pessoal no WhatsApp, você vai lá, ensina um cara no agachamento, ó, beleza, toma cuidado, beleza, beleza, vamos ver, ó, tá bacana, você vira as costas para ensinar outra pessoa, o cara já tá inventando moda. É coisa assim, menino, desce daí. Não, não faz isso. Cara, eu sou professor. Eu sei. Aí eu fico imaginando, pô, esse pessoal em casa, se ali comigo do lado, eu viro as costas, já quer fazer que nem o blogueiro faz, tudo torto, com a bunda virada para a câmera, só para chamar a atenção. Enfim, vídeo fitness, né? Eu fico imaginando, pô, esse povo em casa. Então, no começo, eu falei, não faz nada, lava a louça, esfrega bem a roupa, né? Enfim, acho que vocês me entenderam, né? Só que agora que os ânimos, né, já estão mas tudo já está mais calmo, já passou um tempo, é hora de eu entrar em ação. Porque é o seguinte, eu sou profissional de educação física. Se eu não dou informação nessas horas, agora, eu abro espaço para desinformação. Aí o pessoal se estrepa, se machuca. Qual que é o grande problema disso? O pessoal está em casa, né? Aí os blogueiros e blogueiras fitness já estão começando a receber pressão de seus patrocinadores, né? A marca de suplemento, a marca de lingerie, falando assim: ó, pessoal, vamos fazer uma modinha aí, marca a gente no vídeo que a gente precisa movimentar, inventa uma moda aí. Aí acabou, né? Essas modinhas aí. Dessas loucuras que estão fazendo dentro de casa, escalando prédio, equilibrando em cima do muro. Oh, eu vejo coisas, pessoal, que dá medo, gente agachando com um galão de 5 litros, não é nos ombros, é no pescoço, tentando se equilibrar. Aí vai lá o blogueiro, a blogueira que precisa de visualização, dane-se a execução, precisa agachar com a bunda virada para a câmera. É do patrocinador, precisa ter uma modinha. Precisa ter alguma besteira para virar a bunda para a câmera, né? Agachar pelada, agachar só de calcinha, precisa movimentar. Aí, se eu não entro nessa, abro espaço para desinformação. Gente que está em um nível de atividade física, que dá conselho, que não entende que do outro lado tem gente que não sabe nem a postura que ele está agora. Então é o seguinte: como é que vai funcionar isso? A programação que eu desenvolvi. Hoje eu fiquei tirando foto, fiz vídeos também. Eu vou falar sobre os vídeos das execuções. Pessoal, a planilha que eu fiz é uma planilha para abranger o maior número de pessoas possíveis. Aqui no meu canal eu tenho o pessoal da saúde, né? O pessoal da musculação, essa musculação mais abrangente, que tem na gente, gente que treina mais pesado, gente que não treina tão pesado, e também tem o pessoal do bodybuilding, né? Eu tenho os últimos vídeos aí que eu fiz vários reacts,
do pessoal do bodybuilding. E lá é papo reto, né, pessoal? Não tem frescura, mas é fisiculturismo. Agora, pessoal, então, esses três públicos, da saúde, da musculação e do bodybuilding, presta atenção, estamos falando de atividade física coletiva. Isso aqui é uma questão de saúde pública. Então, a programação desenvolvida, hoje eu tirei foto, fiz vídeo, vou falar dos vídeos. A programação desenvolvida foi planejada para abranger o maior número de pessoas possíveis. Então, tem gente que não tem um halter em casa. Então, todos os exercícios são sem equipamentos. Vocês vão ver lá na programação, tem foto, tá? Todos sem equipamentos habituais de academia, para você fazer em casa. Exercícios selecionados, tem até um grau de para iniciante, né? Um grau de condicionamento para avançados, eu dou as recomendações lá. Então, essa é a característica para abranger o maior número de pessoas possível, gente que não tem equipamento, gente que tem, enfim, e de condicionamento também, como eu disse, né? Os exercícios são selecionados para abranger uma ampla gama de condicionamentos. Gente que não treina pesado, gente que treina pesado, enfim. Então é uma questão de saúde pública, entendeu? Uma questão de se manter saudável em casa. Seguinte, como é que eu faço para adquirir? Pessoal, os contatos para adquirir de forma gratuita essa programação vou deixar aqui na descrição do vídeo. Você pode pedir por e-mail, vou deixar o e-mail aqui. É só mandar no título: Programação Quarentena, Programação Coronavírus, enfim, minha programação de treino para quarentena. É só deixar no título, não precisa escrever nada. Tem o WhatsApp, vou deixar o WhatsApp aqui para você. Professor, a minha programação para essa quarentena, vou deixar aqui o WhatsApp. Eu tenho um grupo no Telegram, em que eu vou deixar lá para o pessoal baixar, então vou deixar aqui se você quiser se inscrever, bacana. Então são por esses três caminhos. Eu sugiro a você que se inscreva nesse canal, porque eu tirei fotos, fiz vídeos hoje para falar, fazer essa programação. Pretendo, ao longo do tempo, que eu não consigo fazer tudo isso, tem outras coisas que eu já. Pessoal, o mundo vai mudar, hein? O mundo vai mudar, presta atenção. Eu já trabalho de home office, consultoria online. Vou deixar os contatos aqui para consultoria quem quiser. Eu já trabalho de home office há muito tempo, né? Então, o mundo vai mudar. Então, eu estou aproveitando isso para mim, não é férias, não. Eu estou aproveitando, estou fazendo curso. Eu tenho um curso também para os profissionais da área. Vou deixar aqui na descrição, totalmente online. Estou fazendo outro curso para disponibilizar mais para frente. Então, eu estou só trabalhando, que eu já trabalho de home office há muito tempo. Então, eu aconselho a você a se inscrever aqui no canal, porque eu vou devagarzinho confeccionando os vídeos da programação dessa planilha de treino que eu fiz, tá? Você vai ser avisado aqui. Eu vou soltar também no meu Instagram, vou deixar aqui na descrição o meu Instagram, lá eu vou deixar também. Ou no grupo do Telegram, se você quiser se adicionar lá, é um grupo público, vou deixar aqui. Vou sempre avisar lá sobre. Lá é uma coisa muito mais rápida, né? Então posso mandar mensagem de áudio. Então vou deixar lá a planilha, os vídeos que eu postar, vou avisar lá. De repente faço um áudio lá. Enfim, são todos esses canais, tá ok, pessoal? Deixa eu ver se eu esqueci de alguma coisa. Não, eu acho que é isso. Pessoal, presta atenção. Vamos ficar em casa. Tá ok? Fique em casa, por favor. Ainda tem gente saindo na rua, dando beijinho no rosto, apertando a mão. Tem hora que baixa em mim a pessoa que faz os react, que eu faço os react. Se você nunca viu um react meu, um dos últimos vídeos aí, são vários react em que eu mando papo reto. Mas lá é bodybuilder. Mais uma vez, essa programação é uma questão de saúde pública. Atividade física moderada, saudável, para abranger a maior gama de pessoas possíveis, entendeu?
Beleza, pessoal? O que mais? É isso, né? Muito obrigado pelo carinho. Se inscreva aqui no canal, a gente vai tratando mais sobre isso, tá? E eu pretendo fazer mais reacts também, tá? Tudo aqui na descrição. Beijo, pessoal. Até o próximo vídeo.